galera, hoje eu estou em San Marino, a república mais velha do mundo. E aqui atrás de mim vocês podem ver o mar lá atrás, não sei se dá pra ver. O mar lá atrás, o mar é Rimini, é onde eu tô ficando, né? E aqui é San Marino, que é no topo de uma montanha, muito engraçado. Porque o país realmente fica numa montanha, tipo, estar aqui é tipo subir a serra. Vindo de Rimini é uma linha reta, e a hora que chega em San Marino já começa a subir a serra. Aí vai subindo, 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 até aqui onde eu tô, que é o ponto mais alto. E dá pra ver o mar lá, dá pra ver a costa da Itália e o final de San Marino. Primeira torre, tipo, eu tô num lugar muito perigoso aqui, ó. Se vocês olharem lá embaixo, aqui tem um monte de mato, e depois do mato é muito, muito, muito baixo lá embaixo. E eu tô aqui, e mano, esse país é maravilhoso demais, tô encantado, quero morar aqui pra sempre. Incrível, não é à toa que Napoleão não conseguiu conquistar esse lugar, porque a torre fica tipo no topo, no topo, no topo, no topo da montanha enorme, né? E ele conseguia ver as tropas vindo, né? O pessoal daqui conseguia ver as tropas vindo e tal. E o Napoleão nunca conseguiu conquistar esse lugar. É uma das razões porque San Marino é um país hoje. Porque Napoleão nunca conquistou, então na unificação italiana eles não entraram. Eu não sei explicar direito a história, vou pesquisar mais. Mas é incrível, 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 incrível. Gente, olha como isso é incrível. Eu ainda estou chocado com esse lugar. Ó, lá na distância é a segunda torre. Eu tô na primeira, tem a segunda, aí tem a terceira atrás da segunda. Bom, é isso, galera. Eu estou no ponto mais alto da primeira torre. Tipo, mais alto, mais alto, mais alto. Aí dá muito medo de ficar aqui porque é muito alto. Mas eu vou mostrar pra vocês, tipo, o rolê. Ó. Lá é a costa. O mar. Dizem que dá pra ver a Croácia quando o tempo tá bom, mas tá meio cheio de zoeira lá no mar, então não dá pra ver. Aí vem pra cá. Lá é a segunda torre. A terceira torre fica pra baixinho, acho que dá pra ver a pontinha da terceira torre. Aqui é o restaurante de San Marino. E tá um ventinho legal aqui em cima. E pra descer, eu vou levar vocês descendo a escada também, porque é uma descida muito louca, muito íngreme. Vocês não estão entendendo. Gente, tá pouco medo aqui. Eu tentei tirar uma selfie aqui, mas não dá por causa dessa coluna, filha da mãe. Ela fica bem na frente do castelo e qualquer ângulo que a gente tenta, não consegue. Não consegue. Olha isso que interessante, como que desce. Um buraco no meio do rolê. Bom, acho que não vou conseguir levar vocês, porque se eu levar vocês eu vou cair. Mas olha. Parou. Eu imaginei que fosse tipo 500 milhões de pessoas. Gente, eu tô andando onde os soldados andavam, que da hora. Os soldados andavam aqui, ó. Nesse lugarzinho. As pessoas ficam lá embaixo. E eu tô aqui cagando de medo. Porque eu sou cagão. Mas eu não vou andar tudo não. Só vou andar até aqui pra poder tirar foto daquilo. Olha, as pessoas em San Marino devem ser muito felizes, porque se matar é muito fácil aqui. Porque olha, ah, puf, morreu. Muito simples.
Então acho que elas são muito felizes que ninguém se mata aqui. Tipo, imagina um lugar assim na Noruega, por exemplo, onde as pessoas ficam tristes no inverno. E lá é a terceira torre. Tô tentando chegar nela. Acabei de visitar o Museu de História Natural, não tem nada interessante lá, mas lá eu comprovei que realmente San Marino fica inteiro no Monte Titano. Então o formato do Monte Titano é o formato do país. Acabei de comprovar isso no Museu de História Natural. E eu estou em outra cidade, é muito engraçado isso, é que nem Malta, é pequenininho demais. Aí você vai andando assim, você cruza uma rua, você é numa cidade diferente. Onde o museu fica chama Borgo Maggiore. E é aqui. Ah, Borgo Maggiore. Aí aqui, já é San Marino. Olha, na placa ali, ó. San Marino. Aí eu vim descendo, não reparei nisso. Aí eu só reparei quando eu entrei no museu. Lá no museu fala que o museu é na cidade de Borgo Maggiore. Engraçado isso, né? Isso aqui, ó. Biblioteca de San Marino. No lugar que não tem ninguém. Não tem turista, não tem nada. Aparentemente tem moradores. Eu tinha a impressão de que ninguém mora nesse país. Mas aí agora eu acho que as pessoas moram aqui sim. Só estou perdido. Mas se perder faz parte do rolê. Se não se perder não tá dando rolê. Mas eu acho que eu não vou perder tanto assim. Gente, é muito fácil descer isso aqui. Desci pra ser uma bola. Agora tem que subir, mano. É muito triste subir. Olha, não subi nem 10% do que eu tenho que subir. Eu já tô morrendo. A subida é assim, ó. Tipo, literalmente, imagina você tendo que subir a serra inteira. É tipo isso que tá rolando agora. Eu só subi na serra. Não consegui andar, porque eu ando, a gravidade me puxa pra baixo. Tá triste.